muito em breve um acontecimento neste mundo irá se dar. Cristo vindo nas nuvens em glória, sua igreja para arrebatar. Estou aguardando a cada momento este acontecimento em breve se dará. Será de alegria para todo o povo que aceitou a Cristo e vive a esperar. Vive a esperar. Vive a esperar. Vive a esperar quem aceitou a Cristo e vive a esperar. Quando ele estava aqui na terra, para os seus discípulos se pôs a falar. Não se turbe o vosso coração, eu estou indo preparar lugar. Depois que tudo lá estiver pronto, para mim mesmo vos irei levar. Ali será o vosso descanso, se prepare igreja para não ficar. Para não ficar, para não ficar, para não ficar, se prepara a igreja para não ficar. Promessa sim, o mundo não tem, te dou o direito, pode examinar. Aqui a morte está ceifando vidas, qual o destino tua alma terá? Mas eu lhe digo, prezado amigo, um escape Deus enviou. Aceite a Cristo enquanto é tempo, a porta da graça ainda não fechou. Ainda não fechou.